falar de um grande amor, falaria de Jesus, o meu Senhor, que aos poucos foi até o fim por mim, lá na cruz, suportando tanta dor. Já cansado de andar pela cidade, carregando a sua pesada cruz, eu jamais vi tão grande amor pra salvar o pecador da grande condenação. Aleluias, glórias a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Igreja do Senhor Jesus, a paz do Senhor. Deus abençoe a todos. A paz do Senhor. Bom dia, bom domingo, né? Bom domingo. Sim. Hoje é dia de culto da família, hoje é dia de distribuição de almoço para os moradores de rua. Paz do Senhor, amor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus, família Pão da Vida, um domingo assim abençoado, é um domingo onde você se reserva para buscar o Senhor, para se encontrar com a família que é projeto de Deus e se encontrar conosco hoje também, que temos a oração da manhã, dessa programação que vem do coração de Deus. E hoje é um dia especial também, onde todos os moradores, aqueles que vão aos domingos pegar o seu alimento. Verdade, Deus mas abençoe grandemente e você compartilhe. Compartilhe nas suas redes sociais e abençoe, você será abençoado. Faça um propósito com o Senhor. Amém? Amém. Queridos, nós vamos trazer uma mensagem de Deus para o seu coração, mas antes nós queremos pedir que você se inscreva aqui no canal. Isso. Que você compartilhe essa mensagem com o maior número de pessoas possíveis e deixe nos comentários os seus pedidos de oração para que nós vamos orar por você e minha esposa. Nosso grupo de oração vai orar por vocês, rogando a Deus, para Deus realizar aquilo que tem desejado o seu coração. Hoje nós vamos falar sobre o segredo para ser abençoado por Deus. Uma mensagem maravilhosa, uma mensagem de Deus que vai trazer uma palavra muito maravilhosa para a sua vida, que é a palavra de Deus. Nós queremos começar com Deuteronômio capítulo 7, versículo 9, que diz assim: saibam, portanto, que o Senhor, o seu Deus, é Deus. Ele é o Deus fiel que mantém a aliança e a bondade por mil gerações daqueles que o amam e o obedecem aos seus mandamentos. E vamos ver agora Deuteronômio 32, versículo 4. Ele é a rocha, as suas obras são perfeitas e todos os seus caminhos são justos. É Deus fiel, que não comete erro, justo e reto ele é. Você veja que a palavra de Deus fala muito sobre a fidelidade de Deus. Verdade. Mas também fala sobre a fidelidade de nós crentes. É Deus dizendo assim: eu sou fiel a vocês, mas quero que vocês também sejam fiéis a mim. Isso. E a palavra de Deus prossegue falando da fidelidade de Deus. Aqui está em Salmo 33, 4. Pois a palavra do Senhor é verdadeira. Ele é fiel em tudo o que faz. Você está vendo o que Deus está dizendo? Eu sou fiel em tudo. Ele está dizendo assim, Deus não pode negar a Ele mesmo. E quando Deus diz eu sou fiel, Ele está dizendo que quer também que nós sejamos fiéis. Verdade. Veja aqui o Salmo 36, versículo 5. O teu amor, Senhor, chega até os céus, a tua fidelidade até as nuvens. Aleluia. Aleluia.
Hebreus capítulo 10, versículo 23. Apego-nos com firmeza à esperança que professamos, pois aquele que prometeu é fiel. E Salmo 86, 15. Mas tu, Senhor, és Deus compassivo e misericordioso, muito paciente, rico em amor e em fidelidade. E essa palavra está dizendo o quê? Que o nosso Deus, ele é compassivo. É paciente. Ele é misericordioso. Ele é muito paciente, rico em amor e em fidelidade. Isso quer dizer que quando nós erramos, quando nós caminhamos por caminhos que não agradam a Deus, ou quando somos infiéis a Ele, há um arrependimento e um retorno aos caminhos dEle. É verdade. O caminho está aberto para você, para mim, para todos retornarem e serem abençoados por Deus. Nunca você vai encontrar um Deus que diz, não quero mais nada com você. Não, esse Deus você não vai encontrar porque Ele não existe. O nosso Deus é fiel, é compassivo. Todas as vezes que um dos filhos de Deus, uma das filhas de Deus, peca e pede perdão, Deus vai perdoar. E é bom que a gente saiba disso, porque o que o inimigo quer que a gente acredite é que ele não perdoará. E a palavra de Deus, ela prossegue trazendo exemplos da fidelidade de Deus. Olha aqui, 2 Timóteo capítulo 2, versículo 13. Se somos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. Pronto. Atributo de Deus, aleluia, onisciência, onipresença, fidelidade. Deus é fiel. É verdade. A palavra está dizendo que ele não tem como negar a ele. Não, você foi infiel a mim, você é infiel a você. Não. Deus, ele permanece fiel. Às vezes nós somos um pouco, digamos assim, temerosos com relação a Deus não me perdoa. Não, Deus não lhe perdoa se não houver arrependimento. Então o segredo para ser abençoado, para desfrutar das bênçãos de Deus em todas as áreas, isso é na saúde, é na vida familiar, é na convivência do casal, é na convivência dos pais com os filhos, é de toda a família, é na vida financeira. A fidelidade de Deus está naquilo que nós fazemos. Olha o que diz aqui o salmista no Salmo 89, no versículo 1. Cantarei para sempre o amor do Senhor, com minha boca anunciarei a tua fidelidade por todas as gerações. O salmista está dizendo, eu vou cantar, eu vou salmodiar a fidelidade de Deus por todas as gerações. Por quê? Porque ele nunca deixa de ser fiel. Nunca. No Salmo 89, versículo 8, veja o que está escrito. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é semelhante a ti? És poderoso, Senhor, envolto em tua fidelidade. Envolto, quer dizer, ele é fiel em todos aleluia, os momentos, em todas as direções. Nunca você vai encontrar Deus dizendo assim, não, eu não vou fazer isso para você, não, porque você foi infiel a mim, eu serei também a você. Não, Deus só é infiel com quem não quer nada com ele. Não é que ele seja infiel, é que ele não vai abençoar você ou qualquer outra pessoa para festejar com o diabo. Então Deus vai abençoar os seus filhos. O que é que a palavra diz? Buscar-me-eis e me achareis quando me buscares de todo o teu coração. Então nós temos que ter cuidado para não desprezarmos o nosso Deus com os nossos pecados, porque as nossas iniquidades fazem separação entre nós e o nosso Deus, como está escrito em Isaías 59. Mas veja aqui 1 Coríntios capítulo 1, versículo 9. Fiel é Deus, o qual chamou a comunhão com seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. Aqui, Paulo escrevendo aos irmãos de Corinto, ele estava dizendo assim, a fidelidade de Deus é tão grande que ele deu o seu aleluia, Filho. Não foi prometido? Deus prometeu, lá no Jardim do Éden. Da mulher nascerá aquele que pisará a cabeça da serpente. Ele estava falando de Jesus. E ele mandou seu Filho nascer da mulher, se submeter a tudo que ele se submeteu para derrotar o inimigo. E a palavra está dizendo que ele não deixou que a missão fracassasse, porque a fidelidade dele estava dizendo que ele não pode negar a ele mesmo. Você está entendendo o que eu estou dizendo, meu irmão? A palavra está dizendo que Deus mandou para a cruz Jesus Cristo, seu Filho amado, em quem muito ele tinha prazer, como ele disse duas vezes no Jordão e no Monte Hermon, para o sacrifício da cruz, morte e morte de cruz, para tirar a maldição do pecado e da morte das nossas vidas. Isso é fidelidade. Deus foi fiel a esse extremo.
E aí a palavra complementa e ela vai dizer: se Deus nos deu Jesus Cristo, seu Filho, quando nós éramos ainda pecadores, aleluia, não nos dará, estando nós muito mais caminhando com Ele? Verdade. Ou seja, Deus deu Jesus para me resgatar quando eu vivi no pecado. E agora? É agora que eu tenho a vida na presença dEle, que vocês, aleluia, têm a vida na presença dEle, que a pastora Jossa Neto tem a vida na presença dEle. A palavra está dizendo assim: será que agora Ele não nos dará muito mais estando nós com Ele? Então a bênção de Deus é para aqueles que são fiéis. Isso é verdade. Porque a bênção do Senhor é para abençoar todos os filhos e filhas que buscam Deus. Vamos fazer uma oração agora. E nesta oração nós vamos dizer para Deus que o Senhor, que é misericordioso, que é bondoso, que é compassivo, vamos pedir ao nosso Deus que Ele nos dê, acima de tudo, o direito de continuar na sua presença, sendo vasos de honra ou glória. Aleluia. Em nome de Jesus Cristo. Ore conosco, amada e querida Igreja do Senhor Jesus. Neste momento vamos fazer a nossa oração. E a nossa oração, ela vai dizer para o nosso Deus: Senhor nosso Pai, nós queremos começar, Deus, pedindo, sim, perdão, Pai. Pedindo perdão, Deus, pelas vezes que nós somos infiéis, pelas vezes, Pai, que nós não fazemos aquilo que agrada ao Teu coração. O nosso pedido, Pai, sim, é para que o Senhor nos dê, Pai, sempre o Teu perdão, a Tua misericórdia. Sim, meu Pai. E nos conduza, Pai querido, Deus amado, nos caminhos que agrada ao Teu coração. Sim, Pai, obrigado por nos ensinar através da Tua santa palavra. E o nosso clamor nesta manhã é por, aleluia, todas as vidas que têm acompanhado esta oração, sim, da manhã, Pai, esta mensagem, e têm recebido ela com alegria no coração e na alma. É, Paizinho, porque toca, Deus, Senhor, o Senhor sabe o quanto nós te amamos. Vai encontro, Jesus. Quem conhece o nosso coração é o Senhor. Fiel, é o Senhor que sabe, Deus, do quanto amamos, Jesus, o Senhor, e como, Senhor, desejamos estar na Tua presença. Grande, e nós sabemos, Pai, que esta oração, aleluia, o Senhor vai ouvir. Por isso nós queremos pedir, Pai querido, Deus amado, que o Senhor socorra teus filhos e filhas que estão sofrendo, Pai. Que estão passando pelas situações mais difíceis. Deus, famílias inteiras estão precisando do teu amor, do teu carinho, da tua misericórdia. Então alcança-os, meu Deus, com teu poder. Alcança-os, meu Deus, com a tua misericórdia. E enche teus filhos e filhas da tua paz, desta paz que excede todo entendimento. Abre as portas para abençoar, Senhor, a vida financeira das famílias, emprego, Senhor. Renda, meu Deus. Que teus filhos que têm comércios, pequenos, médios ou grandes, o Senhor possa abençoar, mandar bons clientes para abençoá-los poderosamente. Porque grande e poderoso é teu nome. E nós louvamos o teu nome, meu Pai, e agradecemos em nome de Jesus por tudo que o Senhor tem feito. Porque grande tem sido a tua misericórdia. Derrama do teu Santo Espírito sobre nossas vidas, nos ensinando a caminhar na tua presença. Pai, abençoa nossos dizimistas, abençoa nossos ofertantes, teus filhos e filhas que com amor no coração, meu Deus, ajuda a tua obra. Hoje mesmo, Pai, nós vamos estar distribuindo almoço, sim, Senhor, para muitos moradores de rua, 150. Visita cada um deles, meu Pai. 200, Pai. É, o Senhor que sabe quantos serão. Eu quero pedir a Tua bênção sobre aqueles que nos ajudam a fazer esta obra. Senhor, hoje mesmo crianças vão estar recebendo leite da fazenda do Pai. Famílias vão estar sendo beneficiadas. Almas estarão se rendendo, Senhor, aos Teus pés nas igrejas Pão da Vida. E nós queremos pedir a Tua bênção, Senhor, a Tua bênção gloriosa sobre a vida de todos os Teus filhos e filhas. Abençoa, Paizinho querido, todos. Realize o milagre da multiplicação. Atende as orações dos que têm votos e propósitos. Abre as portas para abençoar todos que desejam abençoar a Tua obra. É isso, meu Deus, que nós pedimos e agradecemos. No santo e poderoso nome do Teu Filho amado Jesus. Muito obrigado, Papai. Sim, abençoe a todos que estão conosco, os que são inscritos, que compartilham esta mensagem. Sim, meu Pai. Abençoe a todos que nos seguem nas redes sociais. É o nosso pedido, meu Deus. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Paizinho. Amém. Amém, amados queridos. Um abraço carinhoso. A gente se vê às 11 horas, 11 e pouco, com o almoço dos moradores de rua. E à noite, no culto da família, você é convidado a estar conosco hoje. No culto da família, transmissão por este canal,
Transmissão pelo Instagram da igreja, arroba Pão da Vida Mossoró. A transmissão pelo Facebook da página da Rádio TV Pão da Vida no Facebook. Muito obrigado, um beijo carinhoso. Nosso pedido, inscreva-se aqui no canal. Compartilhe. Ajude o canal a crescer e compartilhe nas suas redes sociais. Amém, amor? Amém. Amém. Até daqui a pouco no almoço dos moradores de rua. Deus abençoe, fique beijo na paz coração. Do Senhor Jesus. Beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Deus abençoe. Fica na paz.